to love again. Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Mod Polícia, galera. E hoje, como vocês já podem ver aí mais uma vez, eu estou aqui com essa SW4 aí do estado aí de São Paulo, mano. Então já bora entrar aqui para estar iniciando nosso patrulhamento, galera. Então desde já eu já peço a você para estar deixando aquele like aí, se inscrevendo no canal se você ainda não foi inscrito, beleza? Vamos ativar o nosso rádio aqui pra gente ficar aqui a PQRV do Popom e ficar no aguardo aí da nossa primeira QRU, mano. Se você não viu o último vídeo, o link dele vai estar aí na descrição. Então confere lá, mano, que tá top. Opa, e esses dois caras aqui no trânsito aqui, ó. Ó, vou abordar esse maluco ali, mano. Vou abordar esse cara aqui, esse cara tá meio que suspeito. Deixa eu dar o sinal pra ele encostar aí. Vamos ver se ele vai acatar a ordem e vai encostar. Preciso que você encoste em um lugar melhor, maluco. Sem bater no carro dos outros aí, ó. Bora. Vou abordar ele aqui, checar a placa, checar os documentos do veículo pra ver se tá tudo ok, né? Que esse cara parece que ficou meio, que sei lá, nervoso com a presença aí da polícia. É um cara? É uma mulher, galera. É uma mulher, ó. É uma moça aqui, como vocês podem ver. É, bom dia, minha senhora. Tudo bem? Hello. É, carteira de identidade, carteira de habilitação e os documentos do veículo. Vamos pegar aqui, galera. O nome dela é... O nome dela é Marcos Carter. Isso é uma mulher. Vai entender, né? Marcos Carter, isso é porque é uma mulher. A licença dela é válida, galera. Não tem nenhum mandado de busca e apreensão no nome dessa moça, não. Não tem nada de legal com o nome dela. A ficha dela tá limpa. Agora vamos checar aí a placa do veículo, galera, pra ver se tá tudo ok, entendeu? Se tá tudo ok com a placa do veículo. Se tiver tudo ok, eu vou liberar ele. Depois que eu fazer uma busca ali no porta-malas. Ó, o veículo é um Oracle 2008, né? Tá no nome dela, né? Ou dele, sei lá. Não sei como que eu posso dizer. E deixa eu... Moça, abre o capô aí. Aí, galera, vamos olhar aqui no capô pra ver se a gente encontra algo de legal aqui no capô do veículo dela. Não, aqui não tem nada. O porta-malas, por favor, moça, abre o porta-malas aí do seu veículo. Vamos buscar, olhar aqui no porta-malas, galera. E parece que também não tem nada aqui no porta-malas, mano. É, não tem nada. Eita, foi mal aí, maluco. Vou só dar uma... Pode ir, moça, pode ir, seguir sua viagem aí. Tenha um bom dia, ok? Aí, galera, já liberamos ela. Ó, e parece que uma loja de roupas, galera, está sendo roubada aqui nesse exato momento, hein? Vamos ir aí em código 3, cara. Eu preciso dar uma resinha aqui. Os caminhões estão parados aqui um tempão. Na hora que eu preciso sair, ele também vai sair, cara. Vamos ir aí em código 3 até a localidade aí da loja de roupas que está sendo roubada aí. Possivelmente, né? A gente ainda não sabe se é um trote. Mas vamos aí em código 3 com a sirene do giroflex ligado, galera. É por aqui, ó. E eu, parece que não é uma loja de roupas, não, mano. Não sei. É aqui, ó. Não, é a loja de roupas, sim, cara. A loja de roupas está sendo roubada. Deixa eu entrar aqui. Vou ir com cautela, mano. Cadê, cadê? Primeiro, aparentemente, eu não tô vendo ninguém aqui, não. Deixa eu entrar aqui na loja. Bom dia, meu senhor. O que que tá acontecendo aí? Ah, é pra me conversar ali, ó, com o segurança da loja, galera. Bom dia, meu senhor, tudo bem? O que que tá acontecendo aí? É, ele tá falando aqui, galera, que esse indivíduo tentou assaltar a loja, entendeu? É, escondendo algumas coisas aqui da loja, entendeu? No valor de 133 dólares. Aí ele conseguiu pegar o cara lá tá tentando explicar, ó, falando que não foi ele. Entenderam errado, entendeu? Que ele ia pagar. E não sei, cara, o que eu posso fazer é prender ele. Ele tá pedindo uma chance? Não, meu filho, com a gente não tem essa de chance não, ok? Só coloca as mãos pra trás aí que você está preso. Vamos colocando as mãos pra trás aí. Vamos, maluco. Eita, ferro, velho. Não, isso aqui já deu por encerrado. Maluco, coloca as mãos pra trás aí. Isso, garoto, você tá preso. Vou te levar até o DP mais próximo.
para você estar tá passando uns dias, pode ficar tranquilo aí, que esse daqui não vai aparecer aqui mais não, ok? Senhor proprietário, segurança, passar bem. Vambora, galera. Entra aqui, ô vagabundo. Então seu negócio é roubar lojas, né? Por que que você não vai arrumar um We serviço? have a hijacked vehicle Entra aí. Get in the damn car! Unit respond code 3. Aí. Beleza, galera. Agora a gente já pode estar levando ele até a delegacia mais próxima, mano. Deixa eu deixar só o giroflex ligado aqui pra ver que a gente tá com um indivíduo aqui dentro, né? Um indivíduo. Eita! Nossa, eles não param, mano. E a gente tá com o giroflex ligado, vocês viram, né? Mas tá tranquilo, vamos lá levar esse cara aí e já voltar, mano, pra gente partir pro próximo chamado aqui, ó. Vou passar aqui. Dirijo muito bem, né, galera? Dirijo demais. CSW4 tá bonita, mano. Eu já gravei vários vídeos aqui com ela. Quando Rio de Janeiro também, entendeu? Vou deixar esse maluco aqui pra gente tá. Eita, é aqui, ó. Pra gente tá continuando o nosso patrulhamento, galera. Vamos lá levar ele à cela dele. Chega aí, meu brother. Chega aí. Que é confortável, tem colchões aqui. Eu vou deixar você nessa primeira aqui, ó. Que eu creio que você vai ficar mais confortável nela. Entra aí. Anda! Isso, garoto. Pode ficar. Pode ficar. Não xinga não, rapaz. Xinga não aí, ó. Agora dorme aí, seu otário. Olha lá, galera. Dormiu de conchinha lá, ó. Todo encolhidinho. Vai dormir bonitinho, cara. Pode falar. Vamos lá continuar com o nosso patrulhamento, galera. Galera, recebi um chamado que tem uma pessoa sendo atacada por aqui, mano. Vamos ir aí em código 3, ó. É nesse local aqui, ó, que a gente recebeu a denúncia. Vamos aí aqui o mais rápido possível pra gente tá tentando. Aqui! Olha o maluco aqui batendo na mulher, cara. Olha o 22 aqui batendo na mulher. Ô, vagabundo. Bate em mulher não, rapaz. Bate em mim, seu vagabundo. Safado. Dorme aí agora, ó. Ô, galera, vamos solicitar aqui uma ambulância pra tá vindo socorrer essa pessoa aqui que parece que desmaiou e tá sangrando muito, galera. Ó, saiu muito sangue aqui dessa pessoa. Vou chamar duas ambulâncias. Eita! Sem querer, galera. Ninguém viu nada. Entendeu? Aqui, ó, agora esse vagabundo aqui, ele tem que apanhar, ó, esse safado. Deixa as ambulâncias chegarem aí pra tá socorrendo ele, entendeu? Eita, galera, parece que a vítima morreu, mano. Não, vamos deixar aí socorrer eles primeiro, né, galera? Socorrer os dois, socorrer a vítima e o cara ali. Se a vítima levantar, tudo bem. Agora, se o cara levantar, mano, ele vai ser preso. Eu vou levar ele pra um local aí, eu vou dar um trato nele. Safado, vagabundo, fica batendo em mulher, rapaz. Quero ver se ele vai conseguir levantar. É, galera, parece que não teve jeito. Parece que os dois indivíduos morreram aqui. Opa! Parece que a pessoa errada levantou, né? Coloca as mãos pra cima e deita no chão. Deita no chão, vagabundo. Deita no chão. Anda, rapaz. Deita no chão. Safado. Vou te mostrar a você como que você bate em mulher agora. Ah, mas eu vou te mostrar. Vem aqui, seu safado. Vem aqui, ó. Matou a mulher, cara. Ele matou a mulher. Você sabe que você vai pedir desculpa pra ela, hein? Você sabe que você vai pedir desculpa pra ela, né? Entra aí nessa viatura aí. Entra aqui na viatura, rapaz. Entra aí, viado. Maluco do céu. Esse cara tá querendo apanhar? Esse cara tá querendo apanhar? Esse cara tá querendo apanhar? Esse cara, eu vou mostrar ele como que faz. Viado, safado. Nossa, se dá sorte que eu sou muito ruim de mira. Ajoelha aí, ajoelha aí. Anda, ajoelha aí. Vamos solicitar aqui, galera, uma viatura pra tá levando ele, porque eu não vou levar esse cara mais não, mano. Não vou levar esse cara mais não, tá louco. Vamos solicitar aqui só os médicos legistas pra tá vindo buscar o corpo daquela moça que não pode ficar ali. Esse safado aqui matou, ó. Ele vai ver, lá ele vai. Você tá lascado, cara. Você tá lascado. Sai daí agora que eu não vou te levar também, não. Sai daí, maluco. Não, beleza, deixa ele aqui, não tem problema, não. Eu creio que ele vai sumir, galera. Ele não vai ficar aqui dentro da viatura, não. A gente recebeu um chamado aqui que tem um caminhão, mano, que tá em fuga, galera. E a gente precisa ir recuperar esse caminhão. Não sei de que se trata esse caminhão ao certo, entendeu? Mas vamos lá que a gente vai tentar recuperar ele. E dá um. Ah, o cara desceu. A viatura vai levar ele.
E deixou a porta aberta ainda, esse viado. Mas tá ok, vamos que vamos, galera. Aqui, ó, esse caminhão é um caminhão de lixo, mano. Ah, a polícia já pegou ele aqui. Era uma mulher, galera, que tinha roubado o caminhão de lixo. Então tá tudo ok, mano. A gente pode continuar com o nosso patrulhamento aqui em Los Santos. Pessoal, tem um policial aqui solicitando ajuda, mano. Vamos ir aí o mais rápido possível, entendeu? Vamos ligar aqui as sirenes pra gente tá conseguindo avançar com uma certa brevidade, cara. Porque, caraca, moleque, parece que o policial está em apuros, galera. Foi isso que ele disse quando ele pediu ajuda, que ele está precisando urgentemente de ajuda. Então a gente vai pra lá no código 3 aí, o mais rápido possível. Eita, pra tá tentando auxiliar esse policial aí. A gente ainda não sabe do que se trata, mas com certeza é algum confronto com bandidos, cara. Nossa, olha aqui como tá essa área aqui, galera. Aqui a gente não vai conseguir passar não, cara. Sobe aí, sobe aí. Vai, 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 vai. Tá lá na frente, galera, ó. Olha lá o cara lá, ó. Tá o bandido e o policial, mano. A gente vai saber agora o que que tá acontecendo. Eita, mano, o policial está ferido, galera. O policial está ferido, cara. O policial está ferido, galera. Deixa eu solicitar aqui ambulância pra tá vindo socorrer ele. Já solicitei as ambulâncias. Agora esse safado aqui, ele não vai fugir não, mano. Eu vou atrás dele, eu vou pegar. Vou pegar esse vagabundo, cara. Se ele tá achando que ele vai fugir, ele tá muito enganado. As ambulâncias já foi solicitada aí pra tá socorrendo o policial. Sai, moça, sai. Ah, vagabundo. Vai, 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 avança, avança. Errei o tiro na perna. Ah lá, acertamos a perna dele, galera. Acertamos a perna dele, já era pra ele. Opa, ele tá armado. Larga a arma, safado. Deixa eu recolher essa arma dele aqui, galera. Aí, vagabundo safado aí, ó. Deita no chão, maluco. Anda logo. Cara, a gente ainda não sabe o que que aconteceu com o policial. Só sei que o policial caiu lá, mano. O policial tá muito ferido. Agora esse maluco aqui vai pagar, ó. Já pegamos ele aqui, galera. Safado, vagabundo mesmo, né? Beleza, galera. Vamos voltar. Eita! Nossa, achei que ele ia ser atropelado agora. Ali é só uma unidade de remoção vir buscar o indivíduo, entendeu? E galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueçam de estar se inscrevendo no canal e deixando o like aí pra estar fortalecendo, mano. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Ó, galera, parece que o policial levantou. Ele tá andando aqui, ó. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui! To love again.